tirar! Que terra terrível que ela tava ali, cruz! Eu acho que eu estrovei meu amigão, hein? Acho que ele tava meio perto de mim, eu estrovei lá naquela testa. Bom, que agora eu filmei ele subindo. Não, vai lá embaixo! Tem que ir lá embaixo, daí não vai não! Miguel do céu, meu estranho tá horrível, hein? Esse vai dar rendimento. Ali tá meio difícil pra pegar embalo. Aquela testa ali, se não tiver embalada, é meio difícil passar ela. Vamos ver se vai dar. Você tá doido?